Então eu amo magá cachudo. Tera conta, tela palara. Lá o amo miau cachotonian. Prova de teu passado, barra. Quem eu amo em gaia dondo tu chão. Tale do barra da fani do dala. Tinhen lá de jodo do do. Tô tendo a cala que. Agora que tem. Lali ni tiki kua oni ni. Nyak da bar ka taka pat pat ani. Hmm.